incluye sabonamento. A luz trará a vitória. Uma força brilhante. Quer ver o que é isso? Um poço cheio de espetos. Acho que isso ia doer um pouquinho. Esse pedregulho é imenso! Sai da frente! Estátua bacana? E olha só esse rubi. Opa, parece que ele não gostou. Acho que ele quer a joia de volta. Está selado. Tá escuro a beça aqui, mas assim a gente anda mais rápido. Vamos! Vou fazer você mudar de ideia. Meu destino está selado. Me leve com você, por favor. Não estou me matando aqui. Lacaios, serviçais, soldados.
Anjos das trevas. Vamos chutar a pau do barraco. Atendam ao chamado de Delphos. Me leve com você, por favor. Não estão me parando. Conseguimos! Nunca pensei que ficaria feliz em ver esse deserto. Deserto? Acho que preciso de água. Então eles querem encontrar o cajado.